Se a sua namorada não for mudar. Tu tem certeza que tu não quer viver? Não. Quantos votos? Isso nem que eu tenho. Puxa. Não, já vi isso. Como é que pode um negócio esse? 3. Você leva 12. Leva uma dúzia que você... Não, é só pra hoje, né? Só pra almoçar, só. Mas aí isso é mais barato. Nada. Só pra almoçar, só. Deu quantos? 6. R$4,20. Pega umas balas e fecha R$5. Isso aqui é quanto? Isso aqui é quanto? R$1,00. É, pega as balas. Diogo, tipo. Diogo, sim. É. Passa o troco. Troquei 15, né? É, vou dar um 15. Ah, tá. Vou pegar aqui embaixo.